Neste vídeo, nós vamos falar sobre os capítulos 24 e 25 de Gênesis. E nós prometemos falar sobre uma mulher admirável. Mas antes de falar sobre essa mulher e por que, que ela é admirável, vamos falar sobre como ela foi encontrada. Abraão fez o seu servo jurar que não ia fazer seu filho voltar para a terra de onde ele saiu. Por que, que ele fez tanta questão disso? Pensa bem, Isaac não era uma pessoa muito proativa. Se Isaac voltasse para lá, talvez ele ficasse lá, porque ele era um pouco passivo. Ele tinha grandes virtudes, mas sua virtude não era de ser proativo. Então ele falou assim: de maneira nenhuma, leva meu filho de volta para a terra de onde eu saí. Por que ele falou isso? Porque se ele saísse da terra onde peregrinava, ele quebraria essa sequência de herdar a terra onde peregrinava. E esse servo de Abraão é notável. Repete o nome dele tantas vezes o nome dele não. Repete a pessoa dele como servo, o servo, o servo, o servo, o servo muitas vezes no capítulo 24 de Gênesis. Nunca fala o nome dele. Mas provavelmente era o servo Eliezer o Damasceno que Abraão citou em Gênesis 15, que iria herdar todos os seus bens se ele não tivesse um filho. Esse servo tinha adquirido uma fé em Deus, parece que por osmose ou por convivência. E ele falava o Deus de Abraão, meu Senhor, ele jurou por esse Deus. Quando ele chegou lá, ele orou para esse Deus, ele deu um sinal, Deus fez, ele adorou esse Deus, Que servo admirável também que tinha assimilado uma fé em Deus como Abraão tinha. Isso é tremendo nesse capítulo 24 e ele tinha o domínio de todos os bens do seu Senhor. ele não precisava perguntar para o Senhor sobre as coisas, ele podia pegar qualquer um dos bens do Senhor e pegou dez camelos e foi lá e tal e ele era rápido e focado. Quando ele chegou lá e não quis jantar antes de falar para que, que ele tinha vindo e ver se eles iam ceder para ele, aí ele jantou. No outro dia de manhã ele não quis enrolar e ficar um dia. Ele falou: "Fica aqui mais um dia". Não, foi embora. Quis ir embora no outro dia. Ele era rápido, igual a Abraão, para obedecer, para cumprir a missão. Ele era focado. Que servo tremendo que nós vemos aqui, que fez exatamente o que o seu Senhor tinha. Desejado que ele fizesse o que ele tinha jurado para fazer. Agora vamos para a mulher que ele encontrou. Ele falou assim: Que a mulher que oferecer para mim tirar água para todos os meus camelos. Eu e você nunca demos água para camelo, mas a gente bebe para caramba. E é um camelo, tinha dez. E ela foi voluntariamente, alegremente, para um estranho que ela não sabia quem era e, bebe, e tirou água para todos. Que hospitalidade, que disposição, que proatividade. E no outro dia de manhã perguntaram para ela, não, mas não pode ir embora assim rápido, não, então, espera um pouquinho, né? Não. Ela falou assim, você vai com esse homem? Vou. Ela foi com ele no outro dia, mulher corajosa, para ir rapidamente com um estranho, para casar com alguém que ela não conhecia. E de longe ela viu Isaac andando no caminho e ela perguntou, é ele? e desceu. Você percebe em tudo o que ela faz que ela é uma pessoa proativa. Ela é uma pessoa de iniciativa, uma pessoa que faz as coisas rapidamente. Desceu e foi ao encontro do seu, do seu futuro marido. Depois nós vemos que a Isaac teve que orar 20 anos para ter um filho, porque não podia quebrar a sequência, né? Mulher que vem de darã é mulher boa e já, mas é estéril. Normalmente Esse é o grande problema. Precisa de um milagre. Isaac orou e Deus respondeu, mas gastou 20 anos para Deus responder. Então não desanima se Deus demora a responder você, porque Isaac orou 20 anos e a resposta veio, e a resposta veio duplo, gêmeos. E ela foi orar e Deus falou que o menor ia mandar no maior. Deus não falou para Isaac, falou para Rebeca. Então, como que essa mulher, então depois você vai ver como que ela tomou a iniciativa. Ela mandou Jacó receber a bênção. Ela mandou Jacó ir embora para a terra dos pais e não casar com Cananeias. Ela era uma pessoa muito proativa, muito hospitaleira e era uma pessoa também é, aberta para ouvir de Deus, até mais do que o marido dela, que era Isaac, que deveria ter sabido disso antes que ela. Ela que sabia que Deus ia escolher Jacó e não ia escolher Esaú. Nosso próximo vídeo nós vamos ver... A ligação, presta bem atenção, a ligação entre uma boa culinária e o espírito de profecia. Você já pensou? Boa comida pode trazer o um espírito de profecia. Assista que você vai ver como isso funciona.